Queridos amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Poptopia. Hoje nós vamos falar sobre Marvel Essenciais, um selo que a Panini Comics vem lançando algumas edições, algumas sagas, alguns arcos emblemáticos da Casa das Ideias e outros nem tanto. Afinal, o que é essencial na coleção Marvel Essenciais? Vamos comentar sobre isso logo depois da vinheta. Marvel Essenciais é uma coleção da Panini em capa dura e que não tem assim uma proposta muito fechada do que vai vir nessa coleção. Essa coleção é baseada em uma outra coleção que sai lá nos Estados Unidos como Must Have e também na Itália, enfim, em todos os lugares que a Panini tem a licença da Marvel. Olhando o site da Panini, dá para ver que boa parte dos títulos que saíram aqui também foram títulos que saíram na Itália, né? Então a gente tem ali até como prever quais seriam os próximos lançamentos. Mas a minha ideia é comentar, ou pelo menos os que eu tenho aqui em mão, hoje, se você pesquisar pelo Guia dos Quadrinhos, já foram lançados 37 títulos no selo Marvel Essenciais. Aí a gente está falando desde a Ascensão de Thanos, que é uma história interessante, mas não é nada relevante, há bastante questionada a morte do Wolverine. Então, é por isso que eu digo que não tem um recorte editorial muito grande para essa coleção. Uma das características desses quadrinhos selecionados é basicamente serem histórias autocontidas. Dificilmente você vai ver um quadrinho, acho que dos que eu tenho aqui, nenhum deles vai remeter a uma outra fase, com a exceção de uma vez que a Panini tentou fazer algo, ou não sei se ela tentou, mas ela copiou algo que aconteceu lá fora, e aqui também a gente não sei. Eu tô falando de Quarteto Fantástico do Jonathan Hickman. Várias vezes a editora foi questionada do porquê desse material não ganhar uma republicação, não ganhar aí um ônibus ou mesmo uma coleção Marvel Saga, no mesmo formato que estava saindo lá a do Homem-Aranha. E aqui o Jonathan Hickman entregava o início da fase, que ainda nem era o início, porque teve uma minissérie dele antes desse arco, e a Panini resolveu lançar só esse primeiro arco, que é o Consertando Tudo. Então esse foi o quadrinho que foi lançado nesse selo, que prometia a possibilidade de uma continuação e até hoje ele não teve aí um volume 2. Lembrando que Quarteto Fantástico foi lançado lá em 2021. Então já faz tempo, já deveria ter saído um volume 2 se assim o fosse. Eu acho que o grande barato dessa coleção é justamente entregar arcos que até então não tinham tido oportunidade de serem encadernados aqui. A morte do Wolverine é um exemplo. Apesar de ter bastante questionamento em relação ao peso e à qualidade da história, uma história escrita pelo Charles Soule com arte do Steve McNiven, essa história só havia sido publicada aqui na revista mensal do personagem e não tinha ganhado uma encadernação. Então, para quem curte encadernado de capa dura, essa é uma excelente oportunidade para você ter esse arco na sua coleção, né? Até porque para quem chegou depois é meio difícil você achar todas as mensais. Uma característica interessante dessas edições é que ela traz alguns extras bem convidativos, né? Uma ficha dos autores, tanto roteirista quanto desenhista, mas traz também sempre um artigo contextualizando os eventos que levaram a essa saga e uma linha cronológica traçando aqui um mapa para você se aproximar e, vamos dizer assim, ter mais possibilidade de explorar outras histórias nesse contexto aqui. Mas então, vale a pena ou não você fazer a coleção Marvel Essenciais? Eu diria que não a coleção Marvel Essenciais. Eu acho que é um selo
que traz oportunidades, inclusive, de você conhecer personagens, como eu, por exemplo. Esse é o único quadrinho do Deadpool que tem na minha coleção. Pelo menos dele como protagonista, né? Ele já participou aí algumas vezes de histórias do Wolverine e da X-Force, então vai acabar aparecendo nesses outros momentos. Mas aqui, esse é o único quadrinho, e diziam ser a melhor história do Deadpool, né? Guerra do Wade Wilson. E eu peguei para ler esse quadrinho, achei um quadrinho ok. Outra dica que eu dou é: não compre esse quadrinho de repente no lançamento, porque quase sempre eles entram em promoção. Acontece que alguns esgotam, e esse aqui, por exemplo, o Surfista Prateado Requiem, é talvez o melhor título lançado nessa leva aí de Marvel Essenciais que chegou até agora no Brasil. Eu gosto muito dessa história do J. Michael Straczynski, porque ele propõe um final bastante poético e adequado ao perfil, a característica do personagem que é o Norinhad, né? É uma história que ela tem uma escrita sofisticada, ela tem um desenvolvimento bastante humanizado para um dos personagens mais atormentados do universo Marvel. Surfista Prateado Requiem é o destaque, assim, desse primeiro momento meu na coleção Marvel Essenciais. Apesar de que, nesta mesma coleção, saiu a aclamadíssima Arma X, do Barry Windsor Smith. Então é uma outra oportunidade, porque a Arma X ela já teve algumas republicações aqui no Brasil, desde a Editora Abril, passando por algumas tentativas da Panini. Existe uma lenda urbana de que a Panini lançou uma edição definitiva com a capa vermelha que ninguém nunca mais encontrou no mercado, não existe para vender mais esse quadrinho. Então eu tinha a minha encapa cartão, resolvi aí fazer upgrade para essa história com arte espetacular do Barry Windsor Smith e que é tratada até hoje como a história definitiva do Wolverine. Outros quadrinhos que foram lançados, né, e que tem um peso dentro da Marvel é o Zumbis. Zumbis da Marvel, ele conta com uma equipe criativa de Robert Kirkman e Sean Phillips. O pessoal adora aí o trabalho do Sean Phillips quando ele está escrevendo com o Eli Brubaker, então aqui é uma amostra de que o Sean Phillips também já fez coisa para Marvel Comics. E o Robert Kirkman, gente, é o cara por trás de Walking Dead. Então esse arco aqui, ele é muito interessante, muito bacana, e proporcionou a Marvel explorar esse universo dos zumbis assim, de um jeito como ela não tinha explorado até então. É daqui que sai, né, o What If lá, dos zumbis do MCU, e é daqui que sai também diversas outras minisséries que vieram depois, não necessariamente com essa equipe criativa, mas esse trabalho do Robert Kirkman com o Sean Phillips, ele merece o seu próprio destaque. Todas as edições vêm, né, com esse guia de histórias relacionadas, e isso aqui enriquece sim a experiência de leitura. E também, como eu comentei anteriormente, vem falando um pouquinho do que estava acontecendo na Marvel quando essa história foi desenvolvida. Então é uma coleção que ele tem um trabalho editorial, que ela tem um trabalho editorial rico, mas que talvez seja necessário você fazer a sua própria curadoria e pegar aquilo que realmente te interesse, como é o meu caso. A minha edição de Marvels, é um HQ de Kurt Busiek com Alex Ross, que é talvez tratada como o maior clássico da Casa das Ideias de todos os tempos. Ela era uma edição em capa cartão, era uma edição que estava com a página meio solta. Então, quando surgiu a oportunidade de pegar esse Marvels aqui em uma promoção, eu não pensei duas vezes e fiz essa aquisição. Tem uma outra edição que é muito mais emblemática, que se trata de Marvels da Editora Abril, com a capa de setato e tudo mais, mas isso é pauta para uma outra história. Agora é aquele momento onde eu te convido e te pergunto: você está fazendo a coleção Marvel Essenciais? Está curtindo os volumes que foram lançados ou que estão sendo anunciados? Fora esses volumes que eu tenho aqui, já saiu Thor, Renascer dos Deuses, Venom, Origem Sombria, Planeta Hulk, Vingadores Motim, Os Vingadores Illuminati. Então, assim, é uma coleção que tem realmente uma variedade muito grande, uma diversidade muito grande de títulos, né? E para quem é aficionado por lombada, eu acho super honesto a gente falar sobre a lombada, afinal, o acabamento do produto é interessante. Ela não tem, assim, vamos dizer, um padrão definido, mas também não fica distante daquilo que a gente já
estabeleceu como o padrão Panini de ser. Ou seja, algumas edições elas se alinham e seguem ali um mínimo de layout aceitável e outras passam bem distantes. O fato é que o material é sempre todo muito bem editado, a parte de dentro, o conteúdo, que é o que importa, eu estou achando muito bacana. Esse foi o Poptopia de hoje, onde nós falamos de uma das coleções mais interessantes do momento, vamos dizer assim, a coleção Marvel Essenciais. Se você não for inscrito, se inscreva, ajude esse canal a crescer e ganhar relevância nesta concorrida plataforma. Afinal, falar de gibi é sempre bom. Forte abraço e até a próxima!